hoje começamos com excelentes notícias. 20% de desconto, não é, Ali? 20% à vista e 10% a prazo, cara. Pois é. Pra começar, viram? Enquanto tem numeração, né? Enquanto tem numeração. Isso. Então, ó, claro que a gente nem precisa dizer que quem chega primeiro leva as melhores coisas. É, dá pra escolher. Pois é, o que que separasse hoje pra nós? A gente separou aqui, ó, Carmen, esse blazercinho de malha. Que lindo. Junto com essa calça aqui, xadrez. Olha que essa produção linda. É a mesma que tá no catálogo da fábrica. E essa mistura aqui tá bárbara. E assim, ó, gente, fica a super dica. As listras continuam. Esse tipo de xadrez aqui também vem direto pro verão. Então é um investimento esse tipo de compra. Ah, sim, continua usando. Ainda mais se a gente comprar com desconto. É, ah, melhor ainda, né? Aí aqui, ó, Carmen, também preto e branco, pé de pool. Ai, adorei. A saia, ó. A gente sugeriu. Eu amo um petitum. E é uma malha uma bem fenda. Confortável. Não, e ela é estruturadinha, não é? Durinha. Isso. Ela aí é... o blusão com pérolas não pode olha deixar que de ter. Isso. Olha aqui, gente, que elegante. Um amor, né? Daí a gente já bota um escarpão vermelho, né? Aí fica lindo. Ai, ai. Carmen, toda aquelas começam a produção pelo sapato. Muitas vezes. Ah, ali, só pra dizer, tem a calça também. Isso. Que tá linda também. Tá? Aí depois a gente pegou este blusão. Ai, que fofinho. É, com essa saia. Olha que saia linda, gente. Olha que bonita. Ela é com nesgas, ó. Então ela abre. Ela fica muito bonita no corpo também. Ela deve favorecer muito, sim, né? Sim, Daí, ó, com colar e esses acessórios super descolados que as gurias têm, bem diferentes, não é? É, pouca coisa, mas diferente, né, Carmen? É, não adianta ter muita coisa, tá tudo igual. É, porque o nosso foco é a roupa, claro. Mas às vezes um acessório, muda. É, né? Isso. Aí essa camisa, que eu acho linda, só tem esse detalhe. Aí eu adorei esse terninho aqui, né? É tipo um jeans, mas é uma malha. Olha que graça, gente, esse terno aqui. E a calça é uma flare, mas tem a opção também da outra calça, que é justinha na perna. Show, adorei. Bonito, né? Esses recortes também alongam, não é? Deixam o corpo modelado. Aí eu adorei essa calça. Essa calça é linda. E elas botaram essa cor só pra me provocar, porque elas sabem que eu amo essa cor. Dá um contra... Eu acho tão bonito o preto. Olha com que cores lindo, fortes, gente. Assim. Se não é bonito, maravilhoso. Né? Eu também adorei. Tu usaria, Carmen? Direto. E agora uns vestidos, tá? Vamos lá. Esse aqui é mais certinho no corpo, tá? É uma graça também, o vermelho preto. Bem, mas ele é, não é aquela coisa que te aperta, sim, tá? Ele só... Modela, isso. Esse outro que tem um suedinho embaixo. Esse eu acho uma graça. Olha aqui, gente, essa pegada esportiva com uma peça tão sofisticada em cima, não é? Olha que lindo, ele fica assim, ó. O detalhe da meia, tipo blusa e saia. Adorei. E esse vê que esse aqui a gente usa até ele numa estação mais quente, com uma sandália, fica bonito. Sim, fica. Aí esse e olha esse que luxo, Carmen, a mistura das cores o na roxo renda. Com... É um pink isso? Eu acho que era. É, eu acho que sim. Lindo, né? Terminou? Terminou. Mas nós não podemos terminar hoje sem antes mostrar essa peça aqui que eu escolhi, pra que eu separei pra mostrar pra vocês, que também está na promoção. É a última peça. Eu acho que ela é um coringa no nosso guarda-roupa, porque vai com tudo e essa é uma cor muito difícil de achar. É verdade. Não é? Sim. Então aqui, ó, gente, fica aqui a dica dessa jaqueta bárbara, toda forrada no print animal, que a gente ama, não é? E ela é linda de morrer. E a Uber, então, veste do 44 ao 54, fica aqui na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora. E não esqueçam, ó, 20% à vista e 10% a prazo.